Em novembro do ano passado, vocês pediram e a gente gravou Roblox Pokémon Brick Bronze. Fizemos uma gameplay, foi até divertido e interessante. Vocês me zoaram porque meu personagem estava branco e bizarro. Então, a gente vai jogar um pouquinho mais de Roblox, caras. Mas eu quero começar esse vídeo fazendo uma customização do nosso personagem. Obviamente, com as coisas que a gente pode colocar aqui grátis. Então, estamos aqui prestes a começar a criar a nossa beleza, cara. Porque tem que ser um personagem que reflete a nossa beleza dentro do mundo virtual de Roblox, beleza? Então vamos juntos criar. Mas antes da gente começar, eu peço para que você meta o dedo nesse like aí, aperta um monte de likes, manda para os seus amigos esse vídeo e vamos que vamos conseguir os maiores números possíveis de likes para ver se a gente faz mais Roblox ou não, caras. Então estamos aqui no editor de avatares e eu tenho esta roupinha aqui que somos nós lamentáveis. E aqui acho que dá pra gente trocar pelo clássico, pelo visual mais tunado, mais bolado. Não sei se é possível a gente manter isso porque aqui tá R15. Vamos ver. A gente pode mexer aqui na altura do nosso personagem. Vamos colocar aqui 105, que é um cara altão, caras. E a gente pode ter a largura do nosso personagem. Monstrão ou magrelinho? Eu não gosto de monstrão, cara. Eu acho monstrão meio lamentável. Nunca gostei de personagens monstrões. Nunca foram meus preferidos. Então vamos fazer um chassi de grilo. Tipo perna longa. Quando ele faz o muque vai pra baixo. É um muque negativo. E agora a gente pode ver o tamanho da nossa cabeça. Ou é um cabeção ou é uma cabecinha? Então vamos ficar de cabecinha, caras. Cabecinha para combinar com o nosso corpo esbelto. E olha a nossa cara de alegria. A gente pode usar algumas outras coisas aqui que eu tô vendo. Vamos primeiramente ir aqui no cabelo, caras. Vamos ver que cabelo a gente tem grátis. Uns cabelos aqui, alguns pra gente poder comprar, só que custam Robux, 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 é isso mesmo? O nome da moeda? Robux. Olha que bonito. R e cifrão, como se fossem reais. As duas são uma tristeza. Vamos usar então o nosso cabelinho loirinho aqui pra cima, ou então um castanho estiloso assim, meio um moicano assim, ajeitado. Vamos com esse cabelinho aqui, tá de boa. Vamos para a nossa face, que nós estamos com a cara de boba alegre ali. Vamos colocar um óculos escuro. Aí, ó, melhorou um pouco, né, cara? Agora a gente tá um pouco mais estilizado. Pode colocar essa jaquetinha aqui com outra parada também. Maravilha também. Então, ó, tá começando a ficar do jeito que eu gosto, hein, cara? Aí eu vou colocar um short, tá frio pra raia, mas o nosso personagem vai usar um short. Olha que estilo, estilo total. E agora as camisetas, olha lá. A gente pode usar um boxer aqui. Será que vai mudar só a camiseta? Que ousadia, não é possível. Uou, a gente tem uma parada meio Tony Stark aí na parada que mudou, mas ok. Tom de pele, então a gente pode sair desse branco pálido para um pálido pálido. Seria esse aqui? Vamos ver se a gente ficou bem legal, né? Bonito. Olha, ele ficou dourado. Não era isso que eu queria, não. Eu quero um tom de pele mais tom de pele. Eu tô querendo parecer um ser humano. Não um ser humano coberto de ouro. Nosso personagem, ó, tá ficando bonitão, hein, cara? Tá vendo? O antes e o depois, aquele trato. Quando você vai lá fazer uma repaginada no visual. Maravilhoso, tão bonito, tão saudável, tão legal, né? Show de bola. Deixei aqui no package também, olha só, coloquei esse Roblox Boy aqui. E a gente agora tá mais, menos definido, mas eu não sei se a gente tá mais estranho ou menos estranho. Digam aí o que vocês acharam. Na face, a gente tem essa face aqui, mas temos a face de grátis aqui, ó. Essa aqui, ó, vamos pegar essa face aqui também. Olha só como a gente ficou, um sorrisinho mais legal, né? Temos estilos diferenciados de cabeça, tem até uma cabeça redondinha aqui, uma cabeça de bloco também grátis. Olha lá, a gente fica com um queixinho mais estiloso, cara, achou, hein? Vamos colocar esse redondinho aqui só pra ver. Aí você vai pegar uma e você vê que tá tudo grátis, cara. Você vai meter na mão nas paradas grátis aqui, porque de graça até injeção na testa. Esse é o lema dos mão fechada tipo eu. Beleza, então vamos editar o avatar. É bom que a gente olha essa cabeça quadrada aqui, vendo o que dá. Ó, block head, meio Minecraft na parada. Vamos ver como a gente fica com uma cabeça de papelão. Olha só, rapaz. Não ficou muito estiloso, não. Não sei o que vocês acharam. Vamos colocar esse roundy aqui, porque é um redondinho. Nossa senhora, meu Deus do céu. Mata com pedra esse troço, gente. Por um momento eu pensei que a gente estava summonando o Beelzebu. Então, eu já posso declarar que este aqui é o nosso novo personagem Roblox. E a gente não vai ficar só fazendo personagem, não. Isso aqui foi só o começo do vídeo. Vamos jogar alguma gameplay pra ver do que se trata Roblox. Eu até hoje não entendi direito, mas vamos entender juntos, assim como tudo aqui nesse canal. Bora lá!
Estamos aqui na página principal do Roblox e qual seria o jogo para eu poder aprender como funciona? Eu sei que dá pra gente jogar no computador e eu sei que dá pra jogar também no celular. Eu tô procurando alguma coisa relacionada a super-heróis pra gente já começar bem. Eu já vi aqui, ó, Super Hero Tycoon, 4.821 pessoas jogando, por que não a gente jogar também e vendo o que dá? Olha só os caras robloxiano, cara, olha esse Homem de Ferro bizarro, o Hulk. Ok, então, vamos lá. Ué, peraí, por que tá pedindo pra eu colocar meu óculos de realidade virtual? Será que a gente colocou o Roblox em realidade virtual? Tá de sacanagem comigo. Uou! A gente tá em realidade virtual mesmo, cara. Olha isso. For Hire. Agazo. Então a gente tá... Nossa, cara, eu tô voando. que é isso, velho? Então o Roblox ativou também com realidade virtual. Eu não imaginava que fosse ser assim. A gente tá indo embora da fase. Que isso? Tá ficando transparente, gente. Me volta aqui, eu tô saindo do planeta. Eu tô sentado. Que bizarro, velho. Vamos tentar voltar ali. Como é que eu faço pra voltar? Tá, aparentemente a gente tá chegando aqui. Olha isso, caras. Então a gente tá jogando em realidade virtual. Temos o Superman, o Venom. Aparentemente temos pessoas andando por aqui. Olha isso, cara. Que interessante. Olha lá. Olha. Eu tô pulando. Não acredito. Que é isso? Ah, que é isso, rapaz? Não. Como é que eu ando pra lá? Uou. Olha o nosso personagem. Qual é, cara? Por que tentou me matar assim? Tá bom, então a gente tá aqui. Olha isso. A gente anda com um controle. Caraca, que surpreendente, velho. E a gente tá olhando pro nosso personagem aqui. A gente tem uma careca, velho. A nossa cabeça não ficou bem feita, hein? Olha isso. A gente pode perceber que a gente mandou um pouco mal no fazimento do nosso personagem. Olha ele ali, ó. Caraca, velho, que sensacional. Essa é uma sensação muito legal, cara. Ó, novo update. Diamante. Eu não imaginava, fui pego de surpresa mesmo. Abre as quests, então a gente chega com a cara ali. Que quest é essa? Kill Kylo Ren. A gente tem que matar o Kylo Ren daqui a 120 segundos pra isso. Então, por que não, né? Vamos lá. Começar a quest. Aí, beleza. Então temos 119 segundos para matar o Kylo Ren. Vamos ter que ver onde que ele tá. Ó, tem um cara. Que é isso? Não! Oh! Que isso, cara? Por que você veio me matar assim? Lá estamos, gente. Vamos lá, vamos mutar essa música aqui. Só pra gente poder ver o que a gente tá fazendo. Olha aí, ó. A gente tá andando com uma bola de proteção. Estamos sendo contratados até um jovem aqui. E aí, cara? Beleza? Como é que eu posso fazer pra gente ser amigos? Interagirmos? Eita, já me mataram? Não, a gente tá aqui ainda. Olha só, gente. Aparentemente eu tô tendo um pequeno probleminha aqui com os controles da realidade virtual, porque eles não têm botões suficientes, eu acho, pra funcionar aqui. Então vamos jogar com o pad, o controle e a realidade virtual. Olha só, a gente tá andando aqui. Eu descobri que a gente, ó, pode modificar os lados que a gente tá. E a gente pode também entrar na primeira pessoa de alguma maneira. Aprendendo a jogar solo, cara. Mas eu tô achando isso muito divertido. Olha lá, ó, o cara voando com a capinha do super-homem. Olha lá, o cara tá achando que é super-homem. Ó, porrada de heróis ali em cima, hein. O cara vindo logo pra cima. Cadê a gente? A gente tá aqui, ó. Tinha perdido onde a gente tava. Estamos nesse exato ponto. Nossa, acertaram um negócio aqui na gente. A gente faleceu. Vamos andar aqui. Eu posso entrar em primeira pessoa também, ó. Agora eu tô em primeira pessoa. E a gente sai andando por aí. E agora eu acho que a gente consegue jogar alguma coisa ou não, ó. For Hire. Essa aqui dá pra contratar. Olha os caras voando ali, velhos. Olha que sinistro. Olha os caras soltando laser. Tá achando que é o Ciclope ou o Super-Homem? Ó, voltamos pra terceira pessoa de uma vez. Temos que descobrir como que faz pra bater. Beleza, caras, eu tô tendo alguns probleminhas aqui, não tô sabendo muito bem. Vamos tentar outro jogo, porque de repente esse aqui tá... Sei lá, vamos ver aqui. Vamos tentar o Pokémon Brick Bronze, só pra gente dar uma conferida e ver se a gente consegue também jogar em realidade virtual. Vamos abrir o Roblox e vamos lá. Uou! Chegamos aqui, caras. Então, aparentemente... Olha a gente ali, ó. Tamo voando. Olha a nossa câmera. Agora a gente consegue controlar a câmera. Nosso cabelo tá meio de chorar, hein, velho. A gente fez um trabalho horroroso com ele. E tamo flutuando. A gente consegue andar aqui com os nossos personagens. E agora, como é que a gente faz pra entrar no jogo? Então estamos aqui, caras. Podemos continuar o nosso jogo que a gente jogou há milhares de anos atrás. Vamos fazer exatamente isso. Uou! Olha onde a gente tá. Então temos um menu aqui, logo flutuando na nossa frente. A gente tem os players do jogo e temos um menu. Então a gente pode olhar com a nossa cara ali no menu, interagir. A gente vê os pokémons que a gente tem. Pokédex, caramba, cara. Que sensacional. Olha só o mapa todo invertido. Uou. Peraí. Oi, mal, senhor. Tô aqui embaixo de você, senhor. Peraí, volta aqui. Aí, vamos mexer na câmera, não deixa a câmera assim de boa. E olha isso, cara.
Que maneiro, velho. Vamos andando por aqui, a gente pode correr um pouco mais rápido. Estamos na perspectiva robloxiana. E esse jovem aqui, aí, cara, tudo bem? Podemos conversar com ele, ó. Provavelmente é melhor manter múltiplos... Múltiplos o quê? Pera aí, volta aqui a câmera, a gente tem que entender muito bem o que a gente tá fazendo. Múltiplos... Ai, ó. Múltiplos pokémons com você com o tempo. Eu não capturei nenhum outro pokémon ainda, mas eu quero batalhar de novo se você quiser. Então vamos batalhar com esse jovem, porque os controles estão meio zoados aqui, mas tudo bem. Vamos lá. Uou, batalha pokémon. Olha lá, cara, a gente observando a batalha. Fulano, quer batalhar? Campo Jack mandou um Zigzagoon. Uou, Charmander, velho, que interessante. Então vamos aqui, ó, batalha. Excelente. Charmander, usa o Ember. Vai lá. Olha, velho. O Zigzagoon usou o Growl. Maravilha, o nosso ataque caiu. Vamos queimar ele de novo. Vai lá. Bota fogo nesse Zigzagoon. Caramba, velho. Um Pokémon em realidade virtual dentro do Roblox. Inception total. Olha o jovem ali. Talvez eu deveria capturar mais Pokémons. Talvez você deveria mesmo, amigo. Adeus. A Gazo conseguiu 96 por ganhar. E é nóis. Ele tá vindo por cima aqui porque são os mesmos controles da câmera e você ativar o controle dele. Mas tá bom, olha lá. Vamos continuando andando. Caramba, que sensacional, velhos. Que sensacional. Ó, pega esse cara aqui primeiro. Fala aí, rapaz. Algum problema? Tá tudo tranquilo? Conversa com ele aí. Aí, beleza. Insetos são apenas um dos mais diferentes tipos de Pokémon. Beleza, podemos ver por cima. Ó, vamos tentar chegar por ali, ó. Essa aqui é a cidade que a gente saiu na nossa aventura, não foi? Tem o Goku e o outro cara aqui que tava oferecendo coisas pra gente. Essa aqui é a primeira cidade, olha que bonito. A gente tem uma rota com... Eita, pisamos no mato, tem um Pokémon que apareceu, um Pidgey selvagem. Olha ele ali, velho. Que maneiro, cara. Só vamos lutar. Ember, é isso aí. Charmander usou Ember. Uhul. O Pidgey usou um Tackle, a gente não tá bem. Vamos jogar aquele Ember maroto nele ali de novo. E... Show de bola. Ele morreu. Mais pontos pra gente. 28 pontos de experiência. Caramba, nosso Charmander é level 9, velhos. Que legal. Vamos continuar agora pra lá. A gente pode usar aqui pra ele correr um pouco mais rápido. E podemos, acho que pular também. Será que pula? Na outra parada a gente pulava. Mas nesse aqui, aparentemente, nosso personagem não pula, não. Deve ser alguma limitação do próprio jogo. Mexe na câmera. Tô ficando zonzo, cara. Mas tá valendo. Vamos pra cá. Eita, mais um Pokémon que a gente vai ter que enfrentar. Outro Pidgey. Então, pera aí. Vamos lutar. Ember, mete fogo nele, Charmander. Oh, yeah. Show de bola, caras. E morreu de cara. Ganhamos 21 de XP. Só um pouquinho na nossa barra de XP. Vamos continuar aqui pra ver aonde a gente vai conseguir chegar. Abra a porta. Agazo. Ok. Tem alguém vindo. Olha ali o nosso jovem amigo. Eu cheguei aqui o mais rápido que eu pude. Alguma coisa terrível aconteceu. Eu preciso que você volte para a cidade comigo. Eu não tenho tempo para explicar. Vamos. Uou. Olha, a gente podendo ver. Ó, chegamos na cidade. Ó, a gente passando correndo aqui. O prefeito tá ali. Agazo, eu estou feliz de ver que você está salvo. Eu peço desculpas porque sou eu que vai ser aquele que vai te dizer isto, Agazo. Mas os seus pais foram abduzidos / sequestrados da casa deles no período pequeno que você estava longe de casa. Ok, então, a gente viu esse problema tenso, a nossa casa está aqui, a gente continua com essa cara de bobo alegre, muito feliz, a nossa cabeça careca e bizarra, mas olha a nossa alegria. Vamos embora da cidade, caras, porque nossos pais foram abduzidos. O mundo não é mais o mesmo desde que a gente saiu daqui e entramos nesse universo 3D robloxiano. A gente está na rota 1 agora, caras, vamos virando aqui bonitamente, se acostumando com esses comandos. Que bizarro, cara. Quem diria que a gente ia jogar Roblox em realidade virtual assim, de supetão e na cagada. Vamos passar pro lado de cá. Olha lá. Agora eu quero pegar isso aqui. Achamos um potion. Maravilha. Então vamos pegar aqui. Excelente. Botamos na nossa mochila. Descemos e continuamos correndo como se não houvesse amanhã. Oh, yes. Chegamos então, velhos. Vamos observar essa rota de todos os lados. Que bizarro. Olhando como se eles estivessem no teto, velho. Agora sim, ficou de boa. Ajeita aí, vai, jovem. Só vai. Olha a cidade, que bonito, cara. Temos uma outra pessoa ali. Ei, aqui! Uou. Você parece que é um novo treinador. Isso parece ser que é a sua primeira vez viajando. É verdade. Viajando sozinho? É verdade. Você é muito robusta, moça. Você é mais bombada do que eu. Eu sou meu estilo muito mais legal lá.
Ele é meio que estilo antigo Roblox e a gente é estilo mais redondinho. Beleza, então, vamos ver o que ela tá falando. Vejo, os seus pais foram sequestrados pelo Team Eclipse? Eu tô apertando aqui, velho, mas tá meio tenso, né? Mas tá bom. Isso é terrível. Eu tenho uma informação sobre o Team Eclipse que você talvez vai achar importante. Me siga para minha casa, onde a gente pode discutir isso privadamente. Uou! Então tá bom. Vamos seguir a casa da mulher debaixo do chão, porque eu tô apertando o botão errado. Parabéns. Excelente. E cara, a gente vai fazer o seguinte, ó. Veja, os seus pais foram carregados pelo Team Eclipse. A gente vai fazer o seguinte, vamos parar essa gameplay aqui, porque ela ficou muito mais louca do que eu tinha imaginado. Eu tinha imaginado a gente fazer um personagem jogar um mapa, e aí então fomos surpreendidos por essa questão da realidade virtual. Eu espero que tenham se divertido. O legal é que pegou a minha reação instantânea sobre isso. A gente vai entender um pouco mais como isso funciona, de repente jogar com controle pra facilitar um pouco essa questão do movimento do mapa, pra não ficar tão estranho, porque aqui o mesmo botão que você passa os diálogos é o mesmo botão que você mexe aqui no touchpad pra mexer onde tá o mapa, então não funciona muito bem, por isso que a gente tá rodando igual um maluco. Espero que tenham gostado. Passa pros amigos aí e vamos ver, quem sabe a gente joga mais Pokémon Brick Bronze. Achei interessante esse início de história e achei interessante essa pegada em realidade virtual. Obrigado por terem assistido, não esquece de meter o like, de assistir outros vídeos do canal, tem 3 vídeos aparecendo aqui, a gente faz vídeo de manhã, de tarde e de noite, e tem um monte de vídeo interessante que você vai curtir um bocado, beleza? É nóis e tchau!